Estou aqui no meu segundo dia de curso, hoje é domingo. Ontem não deu tempo praticamente de mostrar nada. Muito estudo, muita correria, muita informação. E a gente também não pode ficar lá tirando foto, filmando, aquela coisa toda. Então hoje eu vou tentar mostrar para vocês o máximo que eu puder. Aí ontem eu postei no Instagram os produtinhos que eu tava usando e falei que ia mostrar minha necessaire para vocês. Vou mostrar aqui agora, porque eu preciso guardar minhas coisas, né? Aí aqui, deixa eu mostrar para vocês. Trouxe esses mini produtinhos, tá? Aqui tá o saquinho que eu dei de Natal com as lembrancinhas pra cliente. Eu aproveitei esse saquinho pra colocar, sabe o quê, ó? Algodão. Os disquinhos de algodão pra poder usar com água micelar. Cadê? Essa aqui é a Skin Drink, né? Da Element. Aí temos sabonete, gel homeostático da linha Multi-Action e o tônico. Esses três mini produtinhos vieram dentro de uma caixinha. Aí eu peguei e trouxe eles mesmo, porque são pequenininhos e, tipo, muito mais que o suficiente para 2 dias, tá? Aí eu trouxe o meu rolãozinho para a área dos olhos. E trouxe hidratante. Isso aqui foi o meu skincare, tá? Ontem e hoje. Até a água micelar eu trouxe aqui dentro já, assim. O combinho. Aí de necessaire eu só trouxe essa. Aí temos aqui filtro solar em pó. Esse aqui é o da BioAge, o novo, com vitamina C. A minha cor é o translúcido, tá? Esse aqui, inclusive, fica até na minha bolsa. Eu já vou deixar lá. Só tá aqui pra mostrar pra vocês mesmo. E aqui tem umas tranqueirinhas, ó. Máscara de cílios. Lapiseira pra sobrancelha, que eu sempre uso. O meu protetor solar em bastão, eu tenho usado esse aqui, ó, que é o bege extra claro dourado, com FPS 60. Eu passei só isso aqui hoje, com esse em cima. Blush, não tô falando na ordem não, tá? Aí aqui eu tenho uma base da Bruna Tavares, que eu só usei ontem à noite, na hora de sair. O primer da BioAge, que eu gosto muito, eu gosto de usar ele antes do protetor em bastão. O bronzer, que eu também só usei ontem à noite. Bronzeador, né? Bronzer. E um glossinho. Passei um pouquinho ontem. Um tantico de nada. E esponjinha. Pra espalhar a base e também pra espalhar o protetor. Tá bom? O meu foi isso aí de cuidados, assim. Tem o que lá na minha mala? Desodorante. E perfuminho, só isso, tá? E esse aqui eu vou pôr lá na minha bolsa. Podia ter umas frutinhas aqui? Podia, mas não é só esse prato. Olhem só, o banheiro é esse aqui, ó. Tem nada demais. Chuveirinho top, muito bom. Aqui eu só deixei as coisas do Gustavo, já guardei minhas coisas. Ontem não consegui filmar nada praticamente, né? Mas hoje eu vou filmar o que der. O quarto aqui do hotel, eu tinha que ter filmado antes, né? Porque tá uma bagunça. Deixei aqui minha bolsa, a apostilinha de ontem, que, gente, por sinal, escreve pra caramba, ó. Escrevi muito. Aí aqui tem o jaleco que eu preciso levar hoje. Nossa, esqueci de passar falando nisso. Aí aqui tem nossas tranqueirinhas. Essa janela eu nem abri.
Mas também a gente dá de cara com um prédio. Hoje tá o céu azulzinho. Milagre, faz muito tempo que eu vejo um sol. Mala do Gustavo, minha mala tá ali. Deixa eu mostrar isso aqui pra vocês, que é muito prático. Pra passar roupa. Ó. É só dobrar, deixa eu tentar dobrar aqui. E eu carrego facilmente dentro da mala, tá vendo? Aqui eu coloquei água na hora que eu cheguei. Acho que eu não vou passar meu jaleco não, hein? Sim. E aqui tá a minha mala com as coisas. E aí hoje tô indo assim. Ontem eu fui de vestido, milagre, que eu nunca uso. E tênis, sempre. Das outras vezes eu coloquei sandália no segundo dia, mas hoje não tô afim, não. Vou bem confortável. E hoje tem prática. Ontem a gente teve bastante teoria. Hoje a gente vai fazer uma prática, parece que no EVA. Depois eu confirmo. E depois a gente vai, quer dizer, a gente vai ver a professora também fazendo, né? E depois nós faremos. É isso então. Bora, que senão vou me atrasar. Ontem eu até, Gustavo me levou. Mas hoje eu vou de Uber. É super pertinho. Eu acho que de carro deve dar coisa de menos de 10 minutos. É, bem menos, porque andando dá uns 15, então é bem pertinho. Aqui, partezinha do elevador, ó. Nosso quarto é aquele, o último lá do cantinho. Sétimo andar. Olha lá. Entra, querida. Tá aberto. Deixa encostar? Ah, pode. Como é que tava? Tava encostado. Tá? Então. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Eu sou de Maravilhosa. Do canal. Isso. O kit completo é um kit semanal, pra você fazer em casa mesmo, semanal, tá? E ele tem a vitamina A, que é mais renovadora, a B, que ajuda no controle da oleosidade, a C, que é antioxidante, tem que experimentar. Eu gostei disso aqui, ó, que é argila. Regenera, não tem, não tem falta. Deixa eu ver se tem na Gabi. Acaba comida na bolsa da minha mãe. Tá. Olha o lanchinho das gordinhas. Das gordinhas. Bem gordinha. Só que não. É os três. Isso aqui é tudo mesmo. Tirou. Estamos muito preguiçosos pra ficar gravando vídeo, né, Li? Não gravei nada. A gente fez de manhã toda a parte prática. Aí agora, à tarde, a gente vai conversar sobre ativos. O curso estava pra acabar 5h30 hoje, né? Mas acho que acaba umas 6 da tarde, por aí. É muito conteúdo, muita coisa. E eu super indico. Aprendendo muita coisa diferente. Ó, enquanto a gente tá aqui, quebrando a cabeça, fazendo curso, onde os boy tá, ó. Onde é? Só bebendo. Onde que eles estão? Comendo e bebendo, né? Claro. Outback, doida. Outback. Ontem a gente foi no Outback. Starbucks, só um café. Vamos subir então. Pra quarta parte. Era pra ter filmado o prédio pra vocês na hora que eu cheguei, né? Tava maior sol. Aí agora maior chuva, ó. Chuviscando. Maior chuva não, né? Tá chuviscando, ó. Céu cinza de lei, São Paulo. E foi aqui o curso. Eu e Li estamos esperando o nosso Uber. E é isso. Ó, depois eu mostro pra vocês. Eu
bebê. Ah, a bebida dele. Olha esse cara. O que é isso? A moção da força. Vocês que é da força. A moça do brinde. Vamos fazer um brinde. Prendeu direitinho? Prendeu. Então vai. Vai que da hora. Cotovelo em direção à parede. Três dedinhos da outra mão embaixo da flecha. Você vai puxar e encostar esse ossinho na tua bochecha do lado do nariz, tá? Você puxa, estica um pouco mais esse braço, tá? Tá bom? Fecha o olho esquerdo, tá? Vira a pontinha onde você quer soltar. Quando eu tiver pronto, você solta essa mão, tá? Casou. Acho que foi, nem vi. Ponte, que vai estar na terra. É muito. Ô, mãe. Gente, olha só. Aqui estão as coisas que eu trouxe do curso. Essa aqui é a apostila. Antes, eu sempre levava caderno para fazer as anotações, né? Conforme a professora ia falando, eu ia anotando as coisas que eu achava importante. Só que aí, depois de um tempo, eu percebi que era melhor concentrar tudo dentro da apostila, igual eu faço aqui, por exemplo, ó. Tá vendo? Eu anoto tudo aqui, na folha de trás. Porque aí fica tudo concentradinho aqui dentro da apostila e eu não corro risco de perder. Então, para mim, assim funciona mais. Aí, aqui, eu tenho o certificado, que eu quero muito enquadrar, já falei isso em outros vídeos, que eu fico enrolando para enquadrar os meus certificados. A apostila é essa, super, super completa, como vocês podem ver, tem... Ai, não lembro, não tenho tanto de página aqui, não lembro não. Lembrei que ela falou que não tem aqui o tanto de página, mas é uma apostila bem bacana. Aí aqui eu comprei o livro, que estava disponível, o curso foi lá na Element, né? E tinha esse aqui disponível... Perto dos produtos de parte, assim, capilar, né? Que é assinado pela Mariana Negrão. Esse, se não me engano, era o último. Aí eu comprei e ela já logo assinou pra mim. Muito fofa. Muito boazinha. Eu já super admirava a Mariana, mas depois desse curso, eu acho que eu passei a gostar mais dela ainda. Aí aqui, você comprava um valor no dia e aí você recebia esse caderninho, esse bloquinho. Que eu nem abri ainda, tô com dó de abrir. Tem a imagenzinha dela aqui, ó, a bonequinha. Muito fofinha. Caneta, lápis e um chaveirinho. Achei fofo. Aqui, eu comprei apenas 3 produtinhos. Olha como é que a pessoa está, né, centrada, não tá gastando. Comprei essa espuma hidratante, um sabonetinho facial. Que é bem interessante, porque já tem clorexidina, então já faz... já tem aquela ação antisséptica, né, que é super, super legal. Daí, eu comprei o Slide Gel, que eu não conhecia, e comprei o Ilacel, que é a monodose com vários tamanhos moleculares de ácido hialurônico, tá? Bom, de produtinho foi isso. Aí, eu lembro que eu comprei também alguns outros poucos produtinhos de home care, tá? E é isso. A sacolinha da Element tá aqui vazia. É a máscara aqui, que eu joguei aqui dentro. Tem que descartar. Mas que eu trouxe do curso, então, foi isso, tá? Gente, como eu voltei bem tarde lá de São Paulo, acabou que eu não consegui finalizar o vídeo pra vocês. Mas mostrei os produtinhos que eu trouxe, um pouquinho da apostila, do certificado. Como eu falei pra vocês, a professora pede pra gente não ficar filmando, não ficar mostrando, tirando foto e tal. Então, eu respeito isso. Inclusive, tem até uma amiga que fez um método corporal. E um dia ela postou uma parte da técnica no Instagram. A professora entrou em contato, pediu pra remover. Então, assim, pra evitar esse tipo de coisa, eu prefiro não ficar estendendo muito o assunto. Até porque eu não posso. Não é porque, a Tainara tá segurando, ela não quer falar o que ela aprendeu. Não é nada disso, tá? É que não tem como eu ficar ensinando vocês por um curso que eu paguei, né? E ainda mais um curso que a professora pediu pra não ficar falando, né? Então, assim, o que eu posso falar pra vocês é, façam esse curso porque ele vai agregar muito na vida de vocês, vocês vão aprender técnicas novas, vai tirar muito a dúvida de vocês,
Então, é um curso que eu falo assim que vale a pena de vocês fazerem, tá? Entrem em contato com a professora Mariana, vou deixar o arroba dela, o Instagram aqui, pra vocês mandarem mensagem. É, sempre que ela libera a turma, ela coloca lá no Instagram, então vocês podem ficar de olho e se prepararem aí pra fazer o curso de microagulhamento dela, que é muito, muito bom, tá? Podem confiar. Nós tivemos 20 horas de curso, então foi assim, bem puxado, porém, eu falo que me agregou demais, né? Eu fui com algumas questões ainda que eu não conseguia entender muito bem e agora parece que ficou assim tudo mais claro na minha cabeça. O sábado foi todinho de teoria, tá? Foi bem pesado, mas sabe aquele curso gostoso que você, tipo, presta atenção o tempo inteiro, assim, e você não, tipo, você não consegue nem pensar em outra coisa porque você tá totalmente focada ali? Foi o caso desse curso, tá? Nós tivemos, então, sábado o dia todo de teoria. No domingo, deixa eu pensar, ela levou um modelo, tá, lá no curso, e aí ela fez a prática pra gente ver, e nós testamos depois, nós usamos o roller da forma que ela ensinou, como eu falei pra vocês, né, num pedacinho de EVA, ela ensinou e tal, mostrou a diferença de uma passada pra outra e tal, em relação à pressão, enfim, tudo, tá, ela mostrou pra gente. E aí a gente começou a fazer parte prática. À tarde a gente começou a conversar sobre ativos. Nossa, gente, foi muito bacana. Então é isso que eu tenho pra falar pra vocês. Façam, porque vocês vão gostar muito. E se vocês forem fazer esse curso, me conta depois o que vocês acharam, tá? Me manda lá no Instagram ou me manda aqui. O vídeo ficou curtinho, eu queria ter mostrado mais, mas por conta da correria, né? E tudo aquilo que eu já falei pra vocês, ficou um vídeo menorzinho. Mas é só pra gente ter de lembrança aqui no canal e pra vocês conseguirem acompanhar um pouquinho de como foi o final de semana em São Paulo estudando, fazendo uma especialização premium em microagulhamento, tá certo? Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like pra mim, tá? E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, porque toda quarta e todo domingo tem vídeo novo aqui, tá bom? Vou ficando por aqui então, um beijão e até o próximo. Tchau!